No Irã, pelo menos 185 pessoas morreram em protestos que pedem direitos básicos para as mulheres. Entre as vítimas, 19 teriam menos de 18 anos. Neste domingo, centenas de estudantes voltaram às ruas para pedir liberdade. A onda de protestos começou há 3 semanas depois da morte de uma jovem que estava presa por não usar o véu conforme a lei do país. Corujão do Fazendão que atravessa toda madrugada comigo, tô aqui te esperando. Quando a gente fala agora de Fazenda, não tem como não falar de Fazenda News. Aqui tem convidado afiadíssimo. Tem uma galera ali muito diversificada, né? Você não perde um detalhe de tudo que tá rolando em A Fazenda 14. Não vai levar pro coração. Tá valendo 1,5 milhão. A Fazenda News, aqui na Record News.